deixar o like em 3 segundos e comentar a palavra Pokémon, você vai ganhar um super coraçãozinho aqui nos comentários. Então vai, Trevinho, posso contar pra ele? Sim, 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 sim. Então, galera, o desafio do like tá valendo em 3 e 2. E agora com você, Trevinho, vai lá, mano. E um Super Eterna Bino 1! Conseguiram, galerinha? Então clica aí no botão de gostei, se inscreve no canal e agora fica com o vídeo, tá muito legal e muito que tremio! Divertido! Alô, rapaziada, beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, galerinha, estamos aqui para fazer um vídeo de Minecraft. Mas temos uma pequena loja de Pokémon para comprar nossos itens. Geralmente, quando a gente vai fazer o vídeo de Lucky Pixel 1, a gente começa com 1 bilhão de Lucky, 64 Master Ball e Repel, tá ligado? Ou a gente vai começar só com 3 packs de Lucky. Vamos começar com 1 pack de Ultra Ball e a gente vai ter que comprar nossos itens, Trevinho. Não. Ó, se você conseguir pegar um lendário na Ultra Ball, você pode vir aqui no Arceus, pega um ticket e troca com ele por uma... por 5 diamantes. Então, se não conseguir nenhum lendário na Ultra Ball... Nada, você não vai poder comprar nada no Ash. Tá cada vez mais caro esses... Aí aqui no Ash, aí você, quando você pegar 2 lendários, você pode trocar por alguma coisa, ó. Por 10 diamantes. 2 Master Ball, 1 pack de Luck, aí você que decide, tá ligado? Eu sou fraco do item que dá especial ataque. Nossa, fraco que eu vou comprar. Eu tenho certeza que ele vai querer comprar isso. Tá, então boa sorte, Trevinho. Deixa eu pegar meu packzinho de Luck aqui. Nossa, hoje vai ser difícil, hein, Trevor? Então, se pegar um lendário... Só com a Ultra Ball, né? Não com o Master Ball, né? É, só com a Ultra Ball. Mas daí você pode meio que evoluir depois e pegar Master Ball, né? Tipo, comprar Master Ball vale também, tá ligado? Mano, que você tá capturando. Ai, boa sorte, Trevinho. Bora. Tô precisando de uma arma pra você. Hã? Valendo, Trevinho. Valendo, meu Deus. Ai, eu não vou gastar minhas Master Ball. Ai, será que isso daqui é difícil? Mas tu não ganhou, nem Master Ball, né? Não, nem Master Ball. 3. Eu vou ver? Já vou com a Pokéband aí. Ah, peguei um. Meu primeiro lendário, beleza? Tá. Já peguei um lendário, tá? O que você pegou? Cosmog. Ah! Não vale, mano. Pra cada valida. Ah, não vale. Eu só gastei 2 Ultra Ball. Ah, mano. Sério, velho? É sério. Ah, não. Ah, os Pokémon lendários que vem pra mim. Não reclama. Esse não é tão difícil, vai. Esse não é tão difícil, vai. Eu confio em você, Ah, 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 ah. Vem. Nossa, fraco do Cosmog. Ai, vem. E eu vou usar você ainda no time, vai, vem. Usar no time? Vai, vem pro time, mano. Ah, mano, agora vem um Cosmo, hein? Eu vou acabar com o Trevor, mano! Nossa, fraco do Cosmo, hein, que eu vou capturar. Eu sei que ele é fácil de capturar. Ele é fácil mesmo! Só porque eu falei que é fácil, não vai ser fácil, cara. Tomara que ele fique teletransportando aí. Ele não teletransporta, é só você entrar em batalha. Aí parece que essa loja de Minecraft aqui vai estar igual a minha vida, tá difícil, tá ligado? Tá difícil, tá ligado? Parece loja da vida real mesmo, tá ligado? Parece loja da vida real, toda vez que você volta tá mais caro, né? Aí, capturei meu segundo lendário. Ah, mentira, mano. Se eu perder, já sabe, né? Nossa, veio mais um lendário. Ah, qual? É fácil? Não sei se é fácil, acho que não, mano. Ah, mano. É isso. Acho que esse lendário aqui, eu acho que eu vou voltar ali atrás pra pegar a Master Ball, tá ligado? Não chora. Não chora, Vinho. Não chora. Peguei! Não pega não, Vinho. Despega. Peguei.
peguei o primeiro lendário. Ah, mano, agora se eu sair daqui eu tenho certeza que esse Pokémon vai sumir, velho. Fraco que eu vou roubar. Ah, nossa. Fraco que eu vou roubar. Nossa, velho. Vai, Giratina, entra! Giratina! Vamos saber. Vamos estratégia, saber. Né, Fim? Vamos saber que é um Giratina. Se eu perder, é porque o Rolfinho sabe o que é o Giratina. Ô, você tá ligado que meu Pokémon veio level 108, posso usar? Nossa, Necrozma ou o outro lá, o que ele usa Dig lá toda vez. Como? Aquele lá, parece uma palma lá. Uma palma. Que é o que vira cachorrinho primeiro, Zygarde, acho. Zygarde. Mas é mais provável que seja o Necrozma. Se eu perder, porque ele errou o nome do Zygarde. Nossa, peguei mais um lendário, um Zekrom. Mentira, velho. Não. Tá de meme. Peguei meu segundo! Nice! 3, 2 pontos, Fim? 2 pontos, eu vou lá trocar meu ticket, né? Eu acho que eu não vou capturar esse Giratina, não, mano. Vai ser impossível. Mas acho que eu vou bem rápido. Vou bem rápido. Deixa eu tentar. Vai. Bem rápido. Veio o cavalo, você não falou cavalo! Cavalo! Trevor, eu não falo cavalo, mano. Se eu bar meu Pokémon, tá ligado? Que eu vou ir atrás de tu pegar teus Pokémon, né? Tá ligado? Eu vou dar TP ainda, né? Eu vou lá ver, eu vi você indo na direção lá do Pokémon, tá? Nossa, fraco do que eu consegui ouvir agora, nossa! Ele sabe que eu sigo. Se eu soubesse a subir, até ele ia subir agora, tá ligado? Eu sei que você não vai, você sabe que eu sigo. Tá, peguei aqui. Tá. Ai, que susto. O que você pegou aqui na loja? Não vou falar. Você não tá falando nada também? Tá, eu peguei aqui. Fraco do time que os caras estão fazendo. Tá, deixa eu dar um Poké Rio em mim. Não, Poké Find. Mano, será que isso daqui é difícil? É lendário. É lendário. Adivinha. Adivinha. Ah, vou ter que pegar com o Pokémon cabeludo aqui, mano. Fraco, que eu não sei se eu vou conseguir fazer um time completo, acho. Eu tenho 2 Pokémon, Trevor. Relaxa, mano. Eu tenho 2 Pokémon, de verdade. Isso daqui eu vou pegar. Daqui eu vou pegar e já vai contar como terceiro. Já vou embalar pro quarto e partiu! Como é que é? Partiu! Acho que não vai ter nem. Não vai ter nem Ultra Ball pra tudo isso, mano, juro. Devia ter colocado ali Ultra Ball também, né, mano? Né? Não botou, né? Por isso perdi. Cavalo. Ai, mano. O Mew é difícil de pegar, velho. Ele é um mítico, velho. Eu não acho ele difícil. Posso tentar? Não. Por que não, mano? Vai tentar capturar teu Mew. Posso tentar? Não. Vai capturar teu Mew. Ai, mano, eu não, vou dar um Poké Fight, não aguento mais. Vou dar um Poké Kill, acho, hein? Não. Até Poké Kill já sabe, né? Eu peguei ele a outra bola sem querer, né? Ah, entendeu. Ontem é muito difícil. Nossa, entrei, ele não é tão bom e ainda é difícil, né? Mano, tô com mais 2 lendários, tá? Eu acredito que eu fiz isso. Como assim mais 2 lendários? É que capturei mais 2 lendários, velho. Oh, eu sou o Wolf, eu tenho azar. Eu vim aqui, tô comprando na lojinha do Minecraft, na lojinha de Pokémon. Você não tá capturando com a Master Boy e comprando naquela lojinha. Mas vale! Pera, vale isso? Vale, eu falei no começo! Ah, então deixa eu ir lá pegar meu coisa então. Nossa, deixa eu ir lá então, mano. Fraco da valida. Nossa senhora. Fraco da validade. Nossa, olha lá. Não prestou atenção, né? Peguei mais um, cara, ultra bom, eu sou muito bom, mano! Pegou, né? Com outra bola. Eu peguei com outra bolsa. Pegou, né? Com outra bola. Eu peguei com outra bolsa. Eu também, mano. Ah, não é
isso daqui é impossível, mano. Esse é impossível. Cavalo, Deltran. Veio o cavalo? Veio, ai, roupa também é muito difícil, mano. Faz atacar. Ai. Calma. Calma. Tô fazendo a minha estratégia aqui, cavalo. Nossa, tem um Silva ali do Wolf aqui. Não! Se roubar, tá ligado? Já vou seguir, né? Nossa, não tá ligado como eu vou seguir. Sai, cavalo. Beleza, ponto. Ponto é? Não. Você roubou meu Silva ali mesmo? Não, eu tenho algo melhor que o Silva ali. Silva ali... Se puxar um Type 1 na batalha... Oh. Mas Type 1 não é tão bom, velho. Mas vale ponto, mano. Mas na batalha? Mas vale ponto. Na batalha? Mas vale ponto. Mas vale ponto. Não. Não, tô vendo que eu vou ter que gastar ponto em look block, mano. Mano, eu tô tendo que eu vou gastar pontos só com Ultraball, que o Ultraball aqui tá difícil. Ué, mas tu vai gastando em Ultraball? Não, minha Ultraball tá acabando aqui, tá ligado? Já era, tenho 14 só, né? Já era, fim? Já era, vou ter que gastar só com o Master Ball daí. Meu amigo. Vou ter que ir lá gastar com o Look Block. Pera, acabou todas as suas look? Aham. Mentira, velho. É sério. Tré. Tá vendo você daqui? Ah, mano, eu não capturo! Captura agora! Vai longo! Peguei, beleza! Mais um pai! O Master Ball, né? Vai dar bug aqui, ó. Dá, vai! Pronto! Nossa, fraco do mais um ponto que eu tenho! Nossa, fraco do Cluster que eu vou trazer no time. Como que é o nome dele? Cluster. Aí agora eu pego aqui. Ai, eu só tenho isso. Ah, pode crer, mas relaxa. Tem mais um packzinho de look e 4 Master Ball aqui no inventário. Relaxa. Nossa. Não relaxei. Se perder, já sabe, né, Trump? É, mano. Não, hoje não vai ser aquelas coisas não, tá ligado? Vai ser a batalha, tá ligado? Não, se prepare, seu fim. Fraco do trampo que o Trevin vai puxar. Tá. Tá, um ponto. Tô tendo que gastar Master Ball nos bichos, mano, que não tá vindo Pokémon. Tá, você vem. Ai, eu quase gastei numa Sunflower, meu Deus. Ai, Pokéfight. Que? Trevor carecaço hoje. Hoje, né? Hoje, né? Deixa eu falar do bom. Não veio nenhum Pokémon com Charcoal pra mim. Não, né? Pior que não! Não veio! Nossa, surgiu um Pokémon com Charcoal no fim. Nossa, ele desenvolveu aqui no meio da batalha. Tá, vem. Você vai fazer ponto, pelo menos. É, mais um pontinho pro pai, Trevinho. Tá, tenho 2 pontos a mais agora de novo. Tá. Vou ter que pegar mais Luke, porque acabou de novo. Cara, de você, careca, hoje. Cheio de Master Ball, né? Certeza. Eu tô com um pack de Master Ball aqui. Sabia. Olha lá, eu vi, hein? Não. Ah, viu, é? Eu vi. Se eu perder, é que você viu, mano. Se eu perder, é porque você tá cheio de Master Ball aí, mano. Pior, galera, foi quando eu fui fazer esse mapa, treinando. Nossa, é mundo flat, já sabe, né, mano? Nossa. Nossa, trollagem é... Nossa. Fraco no tremendo. Trollagem, né? Vai, pode revelar já. Cortei o vídeo, vai, fala. Você cortou o meu vídeo? Aham, fala aí. Falou já no tremendo. Trollagem? Aham. Aí, ó. Vou ver que a pouco eu end, hein? Vou ver que a pouco eu end. Vou ver se vê, hein? Vou ver no vídeo, né? Vou ver no meio do vídeo, hein? Vou ver o vídeo, né? Vou ver o vídeo, hein? Ai, tenho 3 Ultra Ball, mano.
Mano, como que essa coisa tá revivendo toda hora? Se eu acabei de dar Pokevind. É que o Pokémon revive agora, Trevor. A cada 2 segundos. Ele revive. Ah, eu não vou ter que gastar minha Master Ball nisso, né? Não, não, não. Mano, eu não vou ter um time completo, mano, Spamman. Não vou. Eu vou. Ava, ava! Eu vou. Ava! Eu Nossa, vou. Meu time tá muito ruim, mano. Meu Deus do céu. Mais um. Nossa, fraca da troll que é, mano. Nossa. Fraca da trollagem. Pega da mega trollagem, mano. Já que eu vou fazer? Trollar? Não, já que eu posso pegar mais dois, eu não vou pegar mais Luke nem Master Ball. Fraco da Life Orb que eu vou pegar aqui. Ah, beleza. Eu posso desistir já? Já? Vai, eu tô com o time completo. Eu vou trocar meus ataques e vamos lá, vai, Trevinho. Nossa senhora. Qual é o seu time, Trevinho? Horrível, horroroso, horroroso, horroroso. Vai, horrível, horrível, não, horrível. Não deve ter ficado tão ruim, mano. Não deve ter ficado tão ruim. Nossa. Você tem quantos lendários? Três. Só três? Uhum. Pera, deixa eu pôr meu Life Orb aqui, um Pokémon. Fraca da troll. Não é troll. Mano, por que toda vez que eu tô bem em algum vídeo, você ou o Xará acha que é trollagem, mano? Hein? Que você é o senhor quietos, né, mano? Ah, vamos lá, vai. 3, 2, 1 e valendo. Vai. Nossa. Fraco do Pokémon. Nossa. Esse Pokémon não é ruim, ele é coisa ainda mesmo. Fraco que ele vai ganhar de mim ainda. Se eu não me engano, não acerta isso nele. Acerta sim. Acertou, boa. Ele vai levar meu necrófono, não. Olha o Clouster aí. Não. Me levou. Não. Só perdi porque levou. Só perdi porque levou, é? É. Só perdi porque levou. Vamos ver que trevinho tem lá. Beleza. Beleza, é isso. É isso. Valeu. Ai. Não sei, mano. O que dá dano? Ali, ó. Aquele ali. Boa, acertou. Nossa. Acertou. Nossa. Fraco do dano. Olha o Life Orb colando, ó. Nossa, olha lá. Nossa, fraco do dano. Ai. Nossa. Vamos ver. Aí se bem. Tá, nice! Ai. Nice! Tá, bora lá. E poderzinhos, vai. Vai. Só um poderzinho, só um poderzinho. Não. Só um poderzinho. Não! Não peguei Pokémon com Share Code, né? Não mesmo? Não, né? Não mesmo? Não, né? Nossa, não tem nada pra outra conta. Nossa. Ah, esse também não é bom. Nossa, tá. Nossa, eu não tenho ataque, meu Deus. Vou ter que usar a minha última recurso, Swords Dance. Nossa, fraco que eu vou perder ainda. Nossa. Nossa, ela não dá dano. Meu Solgaleo não dá dano. Meu Solgaleo não dá dano. Ah, agora começou a dar dano, hein? Agora começou a dar... Pera aí. Não é possível. Perder ainda. Não. Sou fraco do metal. Eu vou perder ainda. Não. Sou fraco do metal, mano. Nossa. Nossa, eu vou perder muito ele melhor de 3, beleza? Ela não tem barata. Melhor de 3, vai acabar com o ovo. Ele inventou isso agora. Eu tô com um time, é surpresa aqui, ele quer. Ah, eu te vi! Não, Quase que viu o time counter. Nossa, ele telou muito, mano.
Nossa, ele telou muito, certeza, mano. Nossa. Fraca do escondido das sombras, né, Vinho? Nossa, mano. Caraca, ele vai se esconder agora. Fraca se esconde. Desataque que eu ensino, né, Vinho? Ai, por que que eu ensino essas coisas? Ai, se bem. Nossa, se esconde. Agora ele não vai estar nas sombras. Ah, vai. Ah, vai. Vai embora daqui. Vai embora daqui. Tá. Mas o Vinho. E que ele vai jogar? E que ele vai jogar? Que é o Del? Que é o Del? Que é o Del? Então chacou demais. Ó, se funcionar, é por causa disso. Painel! Ó o painel, ó o painel. O painel tá deslogado esse, de novo. Esse que é o Del, quebrou meu time, velho. Que é o Del, né, Wolf? Pera, mano. Ah, mano, eu perdi pro Caldel, eu nunca mais jogo Pokémon na minha vida, mano. Eu prometo que eu nunca mais jogo Pokémon na minha vida, mano. Eu prometo, mano. É sério, tá, vai Nossa. Embora. Vai embora daqui. Vai embora daqui. Ah, mano, eu vou chorar. Exerce pressão ainda. Fraco do Eternatus, né, Vim? Acabou, mano, é isso. Vamos ver, vai. Tá ligado? É isso. Ah, não deu tanto dano. É isso. Nossa, quanto dano. Jogou uma pedra, né? Jogou uma medalha nele, tá ligado? Não acredito que deu dano. Nossa. Aí, joga uma pedrinha nele, vai. É possível. Fraco do recover que eu vou usar. Ainda fiquei poison. Não, agora tem que ser recover. Nossa. Ai, eu tiro o dano dele. Não é possível. Ah, vai embora, leva meu Pokémon. Nossa, recover. Tá, vai. Ai. Vai, assim, leva. Leva. Tá. Tá. Nossa, mano. Nossa, acabar com o Trevor, mano. Tá, vai. Ah, vou carregar agora. Vai. Ai. Nossa, velho. Fraco do Pokémon caranguejo, filho. Nossa, mano. Vou levar a bola, eu acho. Nossa! Recarregando, erra! Ah, mano. Não pergunta, o fim. Não vou perguntar, não, vai no seu tempo. Tá. Ah, ele tem um Zacraí, né? Por que não teria? Por que que ele não teria um Zacraí? Ai, não tira dano também. Será que o Krelt tira mais? Sei lá. Nossa, quanto dano. Nossa. Confuso, beleza? Confuso, velho! Confuso, beleza? Nossa, eu perdi por causa do confuso, mano. Nossa. Ó, não era melhor 3, hein? Não era. Acho que eu vou levar a bola no game. Inventou. O que você tem a dizer? Nossa, eu odeio esse Pokémon, mano. Eu tava com zero. Mano, não vou ganhar, mano. Largou, né? Não tinha largado, tá ligado? Puff, levou uma surpresa. Mano,
Eu tenho certeza que ele vai falar depois do vídeo, mano. Mas empatou, né? Eu acho que a primeira valeu, né, Fih? É, empatou, empatou. A galera viu? Galera, clica no botão de gostei. Vou levar a bola pra casa, que eu não quero enfrentar mais esse time do Trevor, não, mano. Inscreve no canal. Até ficou de noite. Até o próximo vídeo. Amo vocês. Tchau.